Quem vai começar? Eu! Um, dois, três! É campeão! Sarabim, sua na caixa. Essa caixa do porco abre. Não funcionou. Deixa eu ver, vai. Sarabim... Nossa, acho que não deu certo. Quer que eu faça? É, mas eu sei, mas eu nunca fiz. Então tenta mais uma, vai. Sarabim, sala caixa. Essa caixa do porco abre. Sabe o que você esqueceu de falar? Que? Você esqueceu de falar assim, ó. Sarabim, salarorco. Abra a caixa do porco. Viu? Vai, eu vou. Você vai abrir? Olha isso, ele é muito grande. Nossa, olha o tamanho da boca dele, Laura. Muito grande. Dá um beijo nele, coitado. Nossa. Você pegou a língua dele? Uou! Veio um monte de mini hambúrguer, olha que legal. Com o número 1, número 4, número 3. Tem verde, tem roxo, tem amarelo. E tem um dado também. Ah, esse dado tá branco porque a gente precisa colar adesivos. Ele é meu! Ele é seu? Você me empresta? Ah, ele comeu? Eita, nós! Fala, galera! Aqui quem tá falando é o Branco. Se você acabou de chegar no vídeo, já dá um like e compartilha no botão que tem aqui embaixo. Hoje a gente vai jogar o jogo do porco comilão que se chama Pop the Pig. Esse acho que é o nome dele aqui nos Estados Unidos. A Claudete está aqui lendo o manual em japonês. Só que não, né? Tô tentando entender aqui. Já viu as regras? Já. Não entendi. Necessito auxílio. O jogo consiste no seguinte: cada jogador na sua vez vai ter que jogar esse dado, ó, que tem várias cores. Tem um hambúrguer vermelho, hambúrguer amarelo, hambúrguer verde e roxo. Vou colocar um exemplo. A gente joga... Eita, aqui caiu de todas as cores. Nesse caso, a gente escolheria qualquer um. Vou colocar, por exemplo, o verde. Vamos supor que caiu o verde. Então, eu escolheria um verde aleatório, por exemplo, esse. E antes de jogar na boca do porco, tem que olhar o número, ó, que é número 2. Isso serve pra quê? Depois que eu jogar dentro da boca dele, vai cair dentro da barriga dele, eu tenho que apertar duas vezes a cabeça dele. Cada vez que aperta a cabeça dele, abre um pouquinho, a barriga dele aumenta um pouquinho e abre um pouco esse cinto. E o vencedor será aquele que na hora que estiver apertando a cabeça coincidir que o cinto vai abrir, a mão, o braço e o porco vai abrir inteiro, a barriga dele vai ficar grande e campeão. E lendo as regras, a Cláudia viu que quem começa jogando é a menor do grupo, ou seja... A Laurinha vai começar. Quem vai começar? Eu! Ó, sua vez. Tem que jogar aqui dentro, ó. Eita! Nenhum hambúrguer. Nenhuma. Nenhum hambúrguer. Agora é o Marcos. Agora é a sua vez. Você está preparado? Tem que jogar bem de perto, hein? Senão ele vai voar longe. Já! Verde! Tem que escolher um verde. Qual você escolhe? Vai. Esse? Qual é o número? Um! Então você tem que jogar um hambúrguer dentro da boca dele. Primeiro. Comeu. Eita, engoliu. Agora você tem que apertar a cabeça dele uma vez. Muito bem. Pronto. Choca. Minha vez. Agora é a vez da mamãe. Vamos lá. Mamãe tá preparada. Eu sou o último, né? Ah, é porque eu sou mais velho. Agora é minha vez no 3, 2, 1 e... Roxo! Eu. Tá faltando um roxo, é impressão minha? Deve ter caído. Eu acho que ele tá aqui embaixo. Achei! Vou escolher esse. E dois. Então ele vai comer um roxo. E eu vou apertar duas vezes agora. Uma. Duas. Agora é a vez da Laura de novo, hein? Três, dois, um. Já. De novo, Laura. Marcos, a Laura não está tendo muita sorte. Será que você vai ter? 3, 2, 1. Roxo! Outra vez, vai! Vai, vou fechar o olho. Roxo. 3! Agora aperta 3 vezes. 1, 2, 3. Pronto!
Eita, mas ele tá ficando pesado. E tá abrindo o cinto dele. Parabéns a Claudete no 3, 2, 1 e... Verde! Nossa! Me ajuda? Me ajuda? Coloca aqui na boquinha do porco. Coloca, coloca. Você quer se apertar 4 vezes. Muito agora bem. Agora é a mamãe que vai apertar. 4 vezes. Uma, dois, três. Eita, tá querendo abrir. Olha isso. Vocês viram que abriu o cinto um pouco, né? Só que só termina, ganha quem conseguir abrir tudo. A blusa dele vai abrir inteira, vai abrir os dois braços. E só depois disso, haverá o grande campeão dessa partida. Agora é a minha vez, torçam por mim no 3, 2, 1 e... Verde! Eu quero esse. Eu tô sentindo que é um 4, e... 3! Um, dois, de novo, Laura, agora é você. Vai. Vou colocar aqui pertinho de você, hein. Vamos lá, agora capricha, ver. Laura, capricha. Vai. Não pode cair de novo. Colorido, pode ficar. Colorido. Qual cor você quer? Qualquer cor. Vai lá, escolher um, vai lá. Amarelinho? Pega. Então põe na boquinha do porco. Vamos ver o número primeiro, ver que número. 4! Muito bem. Vai, 4 vezes. Uma, dois, três, quatro! É a sua vez, menino. 3, 2, 1 e... Vermelho! Uma. Qual você vai escolher? Dois! Muito bem! Parabéns da dona Claudete de novo. Será que ela vai ficar com o seguro aqui em cima ou quer que eu abaixo? Abaixa, senão não vai girar esse dado. Toma! Só escolher a cor. Escolhe um pra mamãe, Laura. Escolhe um pra pôr na boquinha do porco. Escolhe um. Que cor? Amarelo. Que número tá? Que número? Olha o número atrás. Põe lá na boquinha. Põe aí. Agora eu vou apertar. Só um. Peraí. Vou apertar. Ui. Foi? Acho que eu apertei direito, hein? Fez o clique. É quando faz o clique. Muito bem. Tchoca. 3, 2, 1 e... Toma! Agora eu vou escolher. Eu tenho certeza que isso daqui é um número 4. No 3, 2, 1. 1, 2, Marcos. Vai, vai, joga nele. É agora, hein? 1. Quase! Agora é a vez da Laurinha. Será que ela vai conseguir outro 4? Será? Vamos lá. Muita sorte, hein? Toma! Tioca! Pode escolher qualquer um. Ó, vou trazer pra você, ó. Qualquer um, escolhe um. Escolhe e olha o número atrás. Escolhe. Esse. Que número tem? Que número? Vamos ver. Três! Coloca na boquinha do porco. Muito bem. Vai, mamãe te ajuda. Põe a mãozinha. Um, dois, três! Sobraram só 6 hambúrgueres. Será que você vai conseguir? Amarelo! Tem 2 amarelos. Qual você vai pegar? 3! Eu acho que é agora, hein, Marcos? Eu acho que é agora no... 1, 2... Eita, caiu! Vai, a última. E... Ih, não fez clique. Vai, de novo. Outra vez. Agora fez clique. Muito bem. 5 hambúrgueres e é a vez da Claudete. Vermelho! Um clique. 4 hambúrgueres e é a minha vez. Agora eu não posso perder essa chance. É uma chance muito importante na minha vida. Roxo. Este. Nossa, Marcos. Isso daqui é o número 4. Você sabe o que significa? É. Eu vou ganhar essa partida. Eu acho que é agora, Marcos. É no... 1, 2, 3! Campeão! Campeão dos campeões!
você chegou até aqui, lembra de deixar um like agora e compartilhar esse vídeo no botão que tem aqui embaixo. Se você acabou de chegar no canal e não tá inscrito, lembra de se inscrever também no botão vermelho que tem embaixo desse vídeo, se você tá assistindo do celular, do tablet ou do computador. Pra não perder nenhum vídeo que a gente postar a partir de agora, a gente posta vídeo todos os dias, de segunda a sexta-feira, ou seja, 5 vídeos por semana. E em breve, começaremos a postar 6 vídeos por semana. We are baby. Dei muita sorte, hein, com esse 4 no final, Claudete. Tem que pegar o 4, aí. Barriga. Tchoca. Mas o importante é se divertir, né, Marcos? Lembra que o pai fala? O importante é sempre se divertir, não importa quem ganha, né? A galera tá enchendo o porco de beijo agora. Ela descobriu a barriga dele. Barrigão macio. Eita, vai morder a barriga do porco. Olha que legal a barriga dele, ela tem um material diferente, é como se fosse uma borracha. Ó, parece uma bexiga. E o rosto dele também é de borracha, ó. Só que é de plástico duro. Tive uma ideia, vamos colocar todos os hambúrgueres na barriga dele, ver o que acontece. Quem me ajuda? Vai, coloca todos. Vai, cada um coloca um. Vai, a Laura também. Vai, Laura. Hambúrguer, Laura, o dado não. Aí, a Laura quer colocar o dado. Isso. Muito bem. Nossa senhora, ele tá comendo muito. Vai, agora o Marcos. Vai. Eita, nós. Muito bem. Aqui tem outro. Vai, Laura. Nossa, eu tô colando. Nossa. Aí o dado não pode. Dado não, Laura. Tem mais um hambúrguer aqui, ó. Coloca esse. Vai. Ih, não cabe mais. Ih, acho que já encheu, Marcos. Um minuto, deixa eu... Encheu, ó. Deixa um minuto. Deixa eu pegar aqui. Pra gente conseguir mais. Pra caber mais? É. Nossa, a gente vai chegar outra vez. E agora cabe? Acho que agora cabe, hein? Agora aperta a cabecinha dele. Eita! Faz assim, ó. Aí! Muito bem. Vamos ver quantas vezes precisa apertar a cabeça dele pra ele abrir a barriga. Acho que é aleatório, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Opa! 12 abriu o cinto. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Eu apertei a cabeça dele 33 vezes até abrir o braço e toda a roupa, mas eu acho que é aleatório, não deve ser sempre o mesmo número. Eu acho. E se você não sabe que sofá é esse que você está vendo aqui no fundo do vídeo hoje, é um sofá que chegou ontem, que a gente, por fim, até que enfim, encontrou o nosso sofá. Ele é o primeiro móvel da casa, né, oficialmente? É, né? A cadeira ali não conta, né? Você tá comendo uva? Eu quero uma. Muito obrigado. Tem um vídeo da semana passada que a gente mostra indo na loja procurar um sofá e comprando esse sofá. Se você não assistiu, volta no vídeo da semana passada, acho que é da quarta-feira, se eu não me engano, e assiste que tá muito legal. Outro vídeo que a gente também fez aqui no canal na semana retrasada foi o tour mostrando a nossa nova casa aqui nos Estados Unidos. Se você não assistiu, volta e assiste também. Oi! Eu coloquei muito e fui... 21. Abriu. Abriu com 21? Então não é reto. Ah, então é aleatório. Achei que era 33 fixo. 21. Comeu toda a uva? Muito bem, choca. Agora tem que colocar lá na pia, tá bom? Vai, mamãe. Vai, mamãe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Abriu! Eita, nós! 23! 23!